coisa. Cadê o papai? Fiquei esperto, cara. Tá lá, só. Cadê a gente lá? Comando, tá, é? Tá secado! Só tem esse aqui não. Tem mais, esse aqui é uma parte só. Essa, tá menor... parte. Essa aqui é a menor parte e ele está escondendo o resto. Essa é a menor parte. Vai evoluir. Vai evoluir, a gente está pensando.